Exatamente, Mônica, caprichosos de pilares. Olha, a torcida aqui foi muito grande na Intendente Magalhães. Eu estou com a presidente de honra da Caprichosos de Pilares, a Juliana Leandro. Eu vi você, o presidente Carlos Leandro, vibrando bastante. Todo mundo aqui na Intendente Magalhães. Foi emocionante. Emocionante, depois de toda essa pandemia, a gente poder voltar em grande estilo. Eu só tenho a agradecer a comunidade de Pilares, a todo mundo que deu essa força imensa. Eu acho que isso dá um fôlego, assim, enorme para a escola voltar de onde ela nunca deveria ter saído, que é nosso lugar, Sapucaí. E foi difícil nesses anos, nesses 2 anos de pandemia, retornar já pensando em 2023? Foi bem complicado, mas a gente tem a galera muito fechada ali em Pilares. As pessoas que amam a Caprichosos, têm a Caprichosos como segunda escola. Isso eu escuto de todo mundo. Levantou aqui. Coisa que, assim, a gente fica emocionada, não tem nem palavras. E eu vim gritando mesmo samba, a plenos pulmões, porque a Caprichosa é isso, é resistência, é força e é campeã. Parabéns aí pelo desfile. Obrigada, gratidão. Tá certo. Obrigada. Cadê o Hugo? Vem cá, Hugo. Vem cá, que ele é o intérprete aqui. E eu vou dizer pra você, a letra Circo Brazuca, rapaz, tem muita importância esse nome. Tem tudo a ver com o que a gente vive, né? O dia a dia. Independente da profissão de cada um, da classe de cada um, faz parte do nosso dia a dia, não tem jeito. E foi muito vibrante, disse ali a presidente de honra. Foi muito vibrante. Eu corria de um lado para o outro, cantava do lado de cá, cantava do lado de lá, de um lado para o outro. Tá bem preparado fisicamente. Umas corridinhas de vez em quando, eu tô gordinho, mas já estive mais. Qual é a tua expectativa em relação a Caprichosos para esse ano? Óbvio, a gente sabe que tem mais. Outras 13 escolas, ou 14 agora não me lembro, no mesmo dia, com o mesmo intuito, com o mesmo objetivo. Mas a Caprichosos quer o título. A Caprichosos, ela quer voltar para a marca de Sapucaí. E acho que a gente fez por onde, acho, não vi ainda, agora tento saber informações, mas acho que a gente fez por onde para isso. Você vai ver que foi bonito. Obrigado. Obrigado pela minha comunidade, pelo bairro onde eu moro. Beijo filho, beijo mãe. Amo vocês. Tá certo, obrigado. Aqui é o Hugo, intérprete da Caprichosos de Pilares. E a emoção foi grande aqui na Intendente Magalhães. Mônica e Fernando.